Cara, por que estão pedindo socorro? Vamos avançar aqui, mano. Essa pergunta eu gostaria de saber. Quero aqui fazer boa noite a todos. Quero fazer uma pergunta ao senhor Percival. Quando ele diz que esta casa, e aqui tem três representantes desta casa, estão engessando a saúde do nosso município. Gostaria que depois o senhor respondesse. E também gostaria que o senhor respondesse, já que nós estamos falando com o Oswaldo, subsecretária de Atenção Básica, doutora Jane, secretária, Percival, Atenção Especializada, Marcão, presidente do fundo, e os demais que compõem a saúde do nosso município. A questão da vigilância sanitária, uma determinação da Câmara votada aqui, derrubou um decreto onde a Secretaria de Saúde obrigava os fiscais sanitários a fazer a função de combate à dengue. Queria saber se vão continuar obrigando os fiscais a fazer uma obrigação que não é a deles. E no que se retrata a municipalidade, as pessoas que contribuem para que tenhamos um orçamento e se gaste na saúde e educação, sentiu o Percival um pouco áspero com a pergunta do seu José aqui, que é um munícipe, que fez uma pergunta simples. Em setembro do ano passado, só tinha um urologista que estava de férias. E hoje nós temos três, então houve um avanço. Quem paga os salários dos senhores servidores que acompanham a saúde do nosso município, quem paga o salário dos vereadores, são essas pessoas que estão aqui reivindicando melhor saúde. Então tem que haver um pouco de respeito com essas pessoas que estão aqui, fazendo uma pergunta simples, que é com os impostos dele que paga a saúde do nosso município. Então, eu gostaria que tivesse um pouco mais de educação com quem está aqui prestigiando todos esses números, essa reunião pública, para se falar de saúde. Então, eu peço um pouco mais de educação nas respostas. E quando se fala de política, né, quem falou de política aqui foi o Percival. O cidadão aqui, o contribuinte, hora nenhuma falou em política, né? Estou aqui num ambiente público, falando de coisas públicas, que se retrata a saúde do nosso município. E ele quer destacar também que em 27 anos de emancipação política, ninguém terá coragem de fazer uma CPI. Eu fui lá e solicitei, fui o solicitante dessa CPI. Agora, por quê? Porque a saúde não está bem. Se tivesse, foi o que o cidadão Marcos falou, os juros só aumentam. Eu sou testemunha de quando uma pessoa chega no pronto-socorro às 4 da manhã da tarde, às 4 da tarde só vai ser atendida às 9. Então a coisa não está funcionando. Por exemplo, nós temos uma cidade com 142 mil habitantes e temos dois cardiologistas. Como é que atende? Como é que atende? Né? É desse jeito que eu gostaria de dar respostas educadamente. Muito obrigado. Respondendo que o senhor está confundindo aspereza com não, veemência. Não, isso que eu te ouvi. Olha a educação que o senhor me cobrou e olha a sua postura ao eu iniciar a minha resposta. Então, não é por aí que se mede educação. Ser veemente no que a gente defende é ter convicção das nossas ideias. Por isso, eu defendo com convicção, com veemência, jamais com aspereza. Eu sou um senhor de 63 anos, médico, ginecologista. Como que eu conseguiria manter minha vida no dia a dia atendendo as mulheres com aspereza, de forma rude? Então, desculpem se algum ponto de veemência foi confundido com educação. Mas eu acho que se interrompido na fala, é a maior demonstração de má educação. E eu fui interrompido todas as vezes que comecei a responder. Então, eu peço também a reciprocidade da educação. Tá? Quanto à parte que me coube, que é o engessamento da saúde, vocês bem sabem que quando derramam em cima da gente aquele quantitativo absurdo de informações, algumas até sem fundamento, que nós vamos contestar no momento oportuno, vocês paralisam uma série de atividades, uma série de profissionais trabalhando na ponta para levantar dados, sabem que nós temos uma deficiência de rede lógica,
então precisamos levantar dados de forma manual. Não sei se é do conhecimento de vocês que uma grande parte de dados bioestatísticos, dados que norteiam o planejamento na saúde, simplesmente foram deletados ou sumiram das unidades de atendimento, no que diz respeito à especializada. Não sei para onde foi parar esses documentos. Então, quando eu digo que estamos engessados, parcialmente estamos engessados, sim. Vocês nos deram um trabalho danado, porque nós estamos atendendo com todas as celeridades. Você não tem dúvida, vamos responder a tudo que nos foi solicitado. Mas vocês paralisam uma parte das atividades profissionais da equipe. Não tenha dúvida. Tá? Ainda voltando à educação, se me ofendeu, se me ofendeu. Então eu vou fazer uma colocação para vocês. Quando vocês invadem o hospital em busca de uma fiscalização de corpo presente, indo contra o regimento da própria casa de vocês, que pede para que vocês se manifestem através de requerimentos, de comissões, e assim deve funcionar essa casa, vocês fizeram fiscalização na gente pessoalmente, como se fosse fiscalização policial. O senhor quer ver uma coisa mais grosseira do que isso? Entrar tarde da noite num setor para saber como é que está o medicamento, se está arrumado, se não está arrumado, se tem coisa vencida, se tem isso ou tem aquilo. Isso é fiscalizar? Não. Se fiscaliza através de solicitações, de requerimentos, de comissões. É assim que diz o regimento da casa. O senhor não conhece o regimento. Uma parte dele eu conheço. Não conheço completamente. Quando a gente fiscaliza através de requerimento, o senhor fala que quer engessar. O senhor não fala. Vocês falam tudo de educação. O senhor mentiroso. O senhor é mentiroso. Se vai requerimento, o senhor diz que quer engessar. Se vai um local. A gente não é atribuição do vereador, o senhor não conhece o rendimento dessa casa. O senhor é um mentiroso. Aí, bate palma pro senhor, a população está morrendo. O senhor é um mentiroso. Não, eu estou aqui para defender o direito da população e o senhor é um mentiroso. Que a população está morrendo lá. Esse senhor aqui é o nosso patrão. Não vou te acompanhar nesse dia. Não precisa me acompanhar, não. Mas é um mentiroso. O senhor está lá na saúde. Não, não estou vendo mais não. O senhor está lá na saúde. O senhor está na saúde de um ano, não. O senhor está lá. Por favor, por favor, vamos acalmar os ânimos. Por gentileza. Vereador, a saúde está uma porcaria porque está o senhor lá esse tempo, o senhor não está lá um ano, não. Vereador, por gentileza, vamos acalmar os ânimos. É mentiroso. Por favor, vamos acalmar, gente. Calma. Peraí. Tá vendo, doutor? A senhora entendeu minha pergunta, ele leva pro outro lado. Tá aí, ó. A senhora entendeu minha pergunta e ele aquela tá levando pro outro lado. Então, desmaltratou o senhor aqui também, entendeu? Então tá aí, ó. Como subsecretário que é pago pela população, é um péssimo servidor. Porque eu já falo, a família dele tem plano de saúde. Os filhos dele têm plano de saúde. Eu já falei isso pra ele, entendeu? Então ele não depende da saúde pública, igual a população. Entendeu? A gente paga o salário de vocês. A gente paga o salário de vocês. Então, a população morre, sofre por falta de atendimento. Médico fica dormindo no horário de trabalho e vocês não fazem o que tem que fazer. Entendeu? Senhora, vai catar o pessoal que tem que fazer. Entendeu? Entendeu? Eu não estou falando com a senhora. Não estou falando com a senhora. Então, médico, os médicos estão com a família. E a senhora é uma babaca, uma trouxa. Eu não tô falando com a senhora, não é a senhora que tá passando mal, não é a sua família que tá lá, entendeu? A família de vocês não estão lá. Aí que tá, a família de vocês tá, a saúde tá lá, as vigilantes estão na saúde lá, tá pedindo socorro, e vocês ganham muito bem pra não fazer nada. Tá aí, ó, então agora vocês querem reclamar, tá aí, ó, vocês têm que fazer o papel de vocês, entendeu? Atender a população, que paga o salário de vocês. Essa que é a realidade. Entendeu? Então, enquanto a família de vocês não precisarem de atendimento médico, vocês vão cobrar. Entendeu? Então, tá aí os números enganados. Se existe CPI, porque existe algo de errado. Existe pessoas morrendo. Entendeu? Existe pessoas morrendo.
Então eu não tô aqui para defender meu direito, é a população. Tem que ter outras pessoas aqui para fazer, entendeu? Isso, ninguém consegue falar. Entendeu? Só a Dutra está ganhando o que para fazer isso? Eu não tô ganhando nada, por quê? Tô cobrando meu direito. Não, então eu fui respondendo. Por que você não reclamou? Por que você não reclamou com ele? Por que você não reclamou? Vai se catar, rapaz. Por que você não procurou lá a pessoa lá? Não é que ele reclamou. Só o senhor que pode falar. Não, eu já encerrei. Eu já encerrei. Entendeu? Por que você não reclamou com o médico lá? Ah... Tá aí, meus amigos, tá aí, ó. Muitas pessoas querem defender o que tá errado. Mas aí, questionar o doutor Percival, que é subsecretário, 60 anos, 69 anos de idade, tá aí, ninguém questiona quando o médico tá errado. Quer dizer, responde as pessoas com aspiridade, entendeu? Com falta de elegância. Então, essa que é a realidade da saúde de Rio das Ostras. Pessoas pagam com a vida, essa que é a realidade. Então, tá aí. Finalizamos para você e você viu como é que é a vergonha da saúde, como todos aí. Uma boa noite, fique com Deus.